vão tirar aí, viu? O resultado que o capitão dos cristãos nunca tremeu e nem ele tremeu em frente ao batalhão de bicho padrão. Segue embaixador e cumpra minha ordem. Deus, que te adoras com tal falsidade,
verdade. Despreze essa crença por um sanguinário e evitai o seu calvário. Despreze essa tua religião e abrace o nosso Deus do Alcorão. Se por acaso não fizeres o que te peço, usaremos da força que lhe confesso. Encontrarás na terra mais temível a nossa bravura indestimível. E mesmo que teu exército seja composto por 2.000 soldados, nós temos por façanha, capitão, de lavar no fio da minha espada. Se por acaso não se conformares com essa embaixada, daqui a pouco estarei de volta para dar fim a teus soldados e tu, capitão, ser prisioneiro de guerra. Dê-me a resposta, capitão covarde, se queres paz ou queres guerra. Volta, embaixador enviado. Não faça o que tu merece, porque infelizmente tu sos mandado. Mas se eu não reconhecesse a lei do embaixador, te daria uma lição, que serviria ele dizer para tu e teu bicho imperador. Mas tu volta, diz a ele, se a lei por ele for proclamada, nós cristãos juramos pelo Deus que adoramos, que hoje por nós será tomada. E contra ti, embaixador iludido, meia volta que a vitória é nossa. É isso aí, gente. Essa foi a apresentação das lutas entre mouros e cristãos de Nova Viçosa. Gostaria de convidar agora ao nosso palco a Marujada de Curaçá.